Você sabia que as corujas têm uma capacidade incrível de girar suas cabeças em um ângulo de até 270 graus, permitindo-lhes uma visão quase completa ao redor de seu corpo? Isso é possível devido à anatomia única de seus pescoços, que possuem mais vértebras do que os de outras aves. Além disso, elas têm uma visão excepcionalmente aguçada à noite, graças aos seus grandes olhos e à alta quantidade de células sensoriais em suas retinas. Elas podem enxergar em condições de pouca luz muito melhor do que os seres humanos. Deixe seu like!